Jornal da Manhã, Unifev. 8:36, a gente recebe agora convidada especial no nosso estúdio, Janaína Silva, secretária de Cultura e Turismo, sempre bem-vinda aqui com a gente. Jana, bom dia. Bom dia. Obrigada pelo espaço que vocês mais uma vez estão abrindo aqui. E hoje a gente veio falar mais uma vez de eventos, festas para nossa comunidade, né? É disso que a gente gosta. E festa gratuita, aberta para toda a comunidade. Nesse domingo, Votuporanga vai sediar o tradicional Festa de Folia de Reis, uma festa popular, conhecida, que celebra, né, o nascimento de Jesus Cristo, e será o 13º Encontro Interestadual de Companhias de Reis. E aí já quero começar perguntando horário e local dessa festa tão bonita, que é uma festa de tradição nossa, né, Jana? Sim, é uma festa de tradição, é uma festa de muita devoção, de fé, né? É uma manifestação cultural também, que começa às 8:00 AM, lá na paróquia de Santos Reis, na capela de Santos Reis, que fica na Vila Paz, bem próxima ali ao Corpo de Bombeiros, né, para dar uma referência para quem não é de Votuporanga, porque, como você disse, nós receberemos aí algumas cidades da região para nos visitar e também algumas companhias de outros estados. Olha só. Janaína, então conta pra gente aí com mais detalhes sobre essa programação do evento, os participantes da região. Sim, nós começaremos às 8 com a participação do Coral de Violas, A Voz do Sertão, que é um coral já bastante tradicional na nossa cidade e que também faz parte do centro folclórico aqui da nossa cidade. Quero até mandar um abraço para todos eles em nome do seu Natal, que é o líder deste grupo. E na sequência nós começaremos as apresentações das companhias de reis. Votuporanga participará com as nossas companhias, que também são muito tradicionais, como por exemplo a Garça Branca, do seu Iraque, que é um mestre, uma pessoa também conhecidíssima nesse mundo dos encontros de reis, né? E depois teremos a participação de cidades aqui da nossa micro-região e algumas cidades que vêm de outras regiões do estado e também algumas cidades de Minas, Mato Grosso. Tivemos até o interesse de companhias do Rio de Janeiro. Olha só! Então, pode ser que tenhamos aí uma surpresa no domingo, né, em receber esses grupos que serão de outros estados, vindo de mais longe. O que pra gente só nos dá mais orgulho, né, valoriza mais ainda o nosso evento. Então, a gente fica na torcida mesmo para que essas pessoas participem dessa festa que, embora tradicional, né, a gente tem que fazer um apoio de valorização, porque a gente não pode deixar morrer uma festa que é tão bonita, típica da nossa região, né? Eu acho que quem de nós nunca participou aí de uma folia de reis, pelo menos ouviu, passou do lado, em algum momento da vida, da infância, teve esse contato, né? Então a gente não pode deixar essa tradição morrer, porque faz parte da nossa cultura, do nosso modo de viver, então a gente tem que fazer esse resgate. Muito bom. E Jana, o evento é aberto à população, de graça, todo mundo pode participar, né? Todo mundo pode participar, toda Votuporanga, nossa cidade está convidada, região também, tá? É uma festa totalmente gratuita. Nós teremos vários momentos dentro dessa festa, que são os cortejos. Teremos a participação do Padre Roberto, da Paróquia Santa Luzia, porque a Capela de Santos Reis está ligada à Paróquia Santa Luzia, né? Então, teremos vários momentos de fé, de devoção. Então, quem é uma festa católica também, né? Cultural, mas é católica. Então, quem tem essa devoção, quem é católico, mesmo aquele que quer fazer esse olhar cultural, é muito interessante, porque a gente vê os personagens, né? Aqueles que simbolizam os reis magos, a montagem do presépio. É um momento de celebração muito bonito. Então, fica aí o convite para que todos participem. Janaína, fala um pouquinho mais pra gente sobre essa cultura, né, de Folia de Reis, como você disse, que é algo tão presente na nossa região, né? Sim,
é uma festa muito tradicional. Se a gente buscar na história, ela está presente desde a colonização do Brasil, né? Veio da Europa, os espanhóis, os portugueses, e segue viva, né? E é dentro dessa proposta de valorizar a nossa cultura, resgatar as nossas histórias e tradições, que esta festa popular, essa manifestação é tão importante. Muito bom. Muito bom. Então tá feito o convite aí para toda a população. Domingão agora, a partir das 8 horas da manhã, lá na Capela de Santos Reis, como a Jana falou, pertinho dos bombeiros. Você está convidado para celebrar esse momento de devoção, de fé e também da nossa cultura regional. Jana, mais uma vez, obrigada pela participação. Estamos sempre de portas abertas. Volta mais, hein? Volto sim. Eu prometo... estar aqui novamente em breve, né, para trazer mais eventos para a nossa comunidade, para movimentar a nossa cultura, fazer com que Votuporanga tenha sempre opções de cultura e lazer. Muito bom. Obrigada, Jana. Obrigada a vocês. Jornal da Manhã, Unifev.